shock to your system. Static shock! Filhos dos Pais. Versão brasileira, Sons de Veracruz, Rio de Janeiro. Pai, você não vai acreditar. Tem uma coisa grande, preta e nojenta saindo do chão que tá ficando cada vez maior, feito um balão. Está usando açúcar demais de novo. Ai! Ao vivo do Shopping Dakota Hills, o show do Meta Raça. Agora. É isso aí, pessoal. É por uma boa causa. Eu! Então manda tudo pra cá, porque depois eu vou querer mais. É pra hoje, tia. Nossa, uma mulher não pode fazer compras sem dar de cara com esses baderneiros em todos os lugares. Os metacapangas. Foi por isso que o shopping ficou assim. Pessoal, atrás de vocês. Toma aqui. Ah! Ah! Sentiu minha falta, é? O que você acha? Ah! Ai! Ai! Está do jeito que eu quero, herói. Depois desse tempo todo, você deve achar que eu já estou cansado de te perseguir, não é? Nem pensar! Essa é a minha super bola, Ebon. Ela suga minha energia, mas mais ainda a sua. Você vai me pagar, herói. Eu juro. Isso não tem mais graça. O seu plano de voo foi cancelado, Penosa. Isso aí, rapaz. O resto da meta-raça escapou, mas esta noite Talon fica sob forte vigilância. Super Choque declarou. Eu só Super dei um choque no sistema herói dele. Eletromagnético. Tudo num só dia de trabalho. Se o meu trabalho é ser o mais novo herói de Dakota, que seja. Que ego esse cara tem? O que o Super Choque vai fazer se é o melhor dos melhores? Vai ver vídeo com a gente, pai? É, senhor Robert. Pode escolher entre os dois. Medo 3 ou Lembraram de Mim. Ah, desisto. Ah, não, é meu... Solta! Você não vai pra sua casa, não, é? É, eu tô sentindo uma insinuação, hein? Você tem cheiro de pizza velha, sabia? Fica tanto aqui que devia pagar o aluguel. Sai daqui, ô mala! Meu amigo Rich é bem-vindo aqui qualquer dia da semana. Quer dizer, todo dia, né? Nossa, eu também te amo. Irmãs. Como é que é? Não esqueça de levar a caixa de pizza pro lixo. Agora mesmo, pai. Eu tô dizendo que choque no seu sistema vai acabar ficando batido demais, a não ser que a gente invente mais outras frases. O que você acha disso? HAV, herói de alta voltagem. Virgil. Oh, Virgil, acorda! Minha irmã tem razão. Cansei disso. Razão em quê? A gente nunca fica na sua casa, sempre fica aqui. Bom, e daquela vez em que... sabe, lembra daquela vez quando a gente... Que vez, Rich? Admite, cara. Você nunca me convidou, não. Eu nem conheci o seu pai. É que aqui é mais divertido, só isso. Por que você tá me pressionando? Não tô, não. É que a gente podia mudar de área, sacou? Acho que sim. Eu te levo lá. Em breve. Em breve quando? Sexta-feira à noite. Vai mesmo? Vou, vai rolar. Então tá marcado. É melhor mandar sua mãe estocar o essencial. Refrigerantes, batatas, biscoitos, os alimentos básicos. Aquele cara eletrizado colocou a Talon na cadeia. É, o Super Choque sempre dá problemas. Sem graça! Sem graça! Super Choque sempre se mete comigo, me incomoda. Agora prendeu a Talon. Ele vai me pagar caro por isso. Por hora, acabou a brincadeira. Nossa, que sombra mal-humorada. Nossa, isso tudo aqui é demais, Rich. Mas é claro. Cara, e você disse que ficar na sua casa ia ser um tédio. Vamos jantar só nós três? Fazer o quê? Meu pai tá trabalhando. Meninos, jantar em 10 minutos. Que cheiro bom, senhora Fowler. Obrigada, Virgil. Lá vem o seu pai. É melhor eu falar com ele. Ele não estava no turno da noite? Ele trocou.
Legal, finalmente vou conhecer o seu pai. Espera aí. E além disso tudo, o trânsito estava uma droga. Essa cidade, Meg, essa cidade. Oi, senhor Foley. Finalmente consegui conhecer o senhor. Oi, pai. Esse é meu amigo Virgil. Lembra que eu falei dele? Não foi o suficiente. Normalmente ele não é assim, sabe? Ah, todo mundo tem dias assim. Vou me preparar para o jantar. Rich, eu trouxe o último CD do MC Rapwell. Ele é demais, cara. A gente ouve depois do jantar. Não vão tocar nenhum rap nesta casa. Sean, por favor. Maggie, essa música ensina os garotos a desrespeitarem os pais. Tem raps positivos, senhor. Isso tudo é lixo. Eles mandam os garotos escreverem nas paredes, ficarem na rua até tarde, e Deus sabe o que mais. Destroem tudo que gente como eu constrói. Olha em volta, as leis foram todas pro espaço, mas na minha casa, não. Mas, pai, isso não é justo. É minha última palavra, Rich. Meu pai, às vezes, me envergonha. Você quer parar? Olha, o meu pai odeia hip-hop também. Não é uma coisa de gente negra ou branca. É coisa de gente velha. Ele já me encheu o saco. Vou escovar os dentes. No fim do corredor, não é? É. Agora eu sei por que o Rich age como um vadio, Meg. Esse garoto é uma má influência. Todos da raça dele são. Por favor, fale baixo. Já é ruim demais eu ter que lidar com eles o dia todo. Agora tem um deles na minha casa. Ainda tá cedo. Dá pra eu ir pra casa sem pedir carona pro meu pai. Virgil, não vá, por favor. Eu falo com a minha mãe. Não vai adiantar nada, Rich. Ela não pode mudar o que ele disse. Você tinha razão mesmo. Ficar aqui é uma má ideia. Me desculpa. O que está acontecendo aí embaixo? Bom, consegui o que queria, pai. Meu melhor amigo foi embora por causa do seu racismo idiota. Eu odeio você! Ei! Se sente melhor, filho? Um pouco. Obrigado por ter ficado comigo ontem à noite. Eu ainda não entendo como um cara feito Rich tem um pai desses. Essa é uma pergunta que nem o pai do Rich pode responder. Esse tipo de ódio se alimenta sozinho. Mas o Rich fez a própria cabeça sobre quem ele gosta. Ele quebrou o ciclo da intolerância do pai. Eu não fazia ideia de que Rich estava lidando com uma coisa tão doida. Ele vai precisar da sua amizade mais do que nunca. Agora eu tenho que ir para o trabalho. Tem certeza que está tudo bem? É, pai, eu tô legal. Mas ia ficar melhor ainda com um som novo. Aí eu é que não ficaria legal. Seu som velho ainda está bom. Ah, quem não chora não mama. Alô? Alô, Virgil? Senhora Foley? O Rich está aí? Rich? Não tá, não. Ele não passou a noite aí? Não, não passou não, senhora. Eu posso ligar para uns amigos e ver se encontro ele. Eu agradeceria, obrigada. Ah, Virgil, sobre ontem à noite... Eu sei. Eu também. Ai. O que você tem na mochila, garoto? Cheira manteiga de amendoim. Em pedaços. Só tem pra um. Eu lamento. Amigo, não sabe o quanto vai lamentar. Fica frio. Vou rolar sobre ele. Oh.
Meu filho não é mentiroso, Sr. Foley. Se o Virgil disse que não sabe onde o Rich está, ele não sabe. E você confia nele sabendo quanto eles são grudados? Talvez você não confie no seu filho. Acho que você não pode me ensinar como agir com o meu filho. Olha aqui, você quer discutir ou quer encontrar o Rich? Onde mais o Rich vai? Já falou com outros amigos dele? Eu não conheço nenhum amigo dele. Rich sempre fala sobre o Virgil e o pai legal que ele tem, mas nunca me disse que vocês eram... Afro-americanos? Faz alguma diferença para você, Foley? Ou devia ter feito? Isso é uma perda de tempo! Espera aí, eu tenho algumas ideias de onde ele pode ter ido. Não quero sua ajuda, Hawkins. Você precisa da minha ajuda, queira ou não. Vem ou não? Super choque para Rich. Rich, responde. Sei que tá por aí em algum lugar. Rich, fala, cara. Rich! Tá me ouvindo, Rich? Rich! Rich falando. E aí? E aí? Seu cérebro congelou? Eu tô te procurando, cara. Fala agora, cadê você? Eu posso cuidar de mim. Anda, cara, você tá me preocupando. A gente tem que conversar sobre isso, que seja agora. Eu tô na Ferris Row, na calçada em frente à velha padaria. Não se mexe. Por que eu devo voltar? Ele me odeia. Ele detesta tudo que eu gosto. E o que ele disse sobre você foi a gota d'água, cara. Você deve estar mais furioso do que eu. É, isso dói. Mas ele é seu pai. Tem que resolver isso com ele. Não depois do que aconteceu. Ele me fez perder o meu melhor amigo com essa confusão. Espera aí, você não tem culpa pelo que o seu pai disse. Eu e você passamos por muita coisa juntos para deixar isso separar a gente. Vamos ser sempre amigos, não importa o que aconteça. É mesmo? Claro que sim, cara. Agora pula pra cá pra gente sair daqui. O que que houve? Vai lá, Super Choque. Vai trabalhar. Eu pego o ônibus. Vai direto pra casa. Depois eu falo contigo. Tchau. Tchau. Então, o Super Choque é seu braço direito, é? Existe jeito melhor de pegar o Super Choque do que sequestrando o amigo dele. Nunca vi esse cara por aqui. Obrigado. Se você quiser conversar, pode ir ao meu escritório qualquer dia, tá bom? Quando quiser. Nada. Olha só, vivem como porcos. Bandidinho. Eu falo com garotos assim todos os dias, Foley. A maioria deles é de bons garotos. Mas às vezes, quando não olham os pais olhos nos olhos, eles preferem ficar em qualquer lugar, menos em casa. Até num lugar como esse. Está falando de mim ou do Rich? Vamos, tem mais lugares para visitar. Ô, velhote, tem um lugar novo que deviam ver. É um prédio na Zona Norte. Obrigado. É, não vão mais me agradecer depois que chegarem lá. Esse é de queijo! Eu controlo tudo agora. Se o Super Choque quer o parceiro de volta, vai ter que me devolver a Talon. Mas ela está presa pela polícia, chefe. E daí? Isso é problema do Super Choque. E seu? Como eu encontro o Super Choque? Como eu vou saber? Não me vem com esse papo. Eu ouvi vocês dois. São muito amigos. Super Choque é amigo de todo mundo. Menos de você. É o último, pessoal. Deviam te colocar na folha de pagamento. Me arruma um capacete maneiro desse e tá tudo certo. Você me ouviu, Ebon? Se você é tão grande e malvado, por que vive nos prédios velhos e mofados da Ferris Row?
Ferris Row, Zona Norte. O lugar foi condenado quando ainda era novo. Fecha essa matraca. Você põe um teto em cima da cabeça deles, dá comida 3 vezes por dia e eles agradecem assim. Rich não foi o único garoto que fugiu de você ontem. O que o seu filho ouviu, Hawkins? Eu não estava falando dele. Não, você estava falando da raça dele, só isso. Eu conheço seu tipo, Folly. Vejo seu tipo a vida inteira. O intolerante, bom e honesto. Ele trabalha tão arduamente que não vê mais nada. Enquanto isso, o mundo muda, gira, cresce e ele fica cego a isso. Ignorante e orgulhoso de tudo. E sabe qual é a pior parte? Tenho certeza de que vai dizer. Você tem um filho maravilhoso. Um dos melhores e mais inteligentes. E por causa do jeito que você tem, nunca vai conhecer ele. Rich fugiu de você há muito tempo, Folly. E que culpa ele tem? É, os prédios da Ferris Row, cara. É sério, você precisa demitir o pessoal da manutenção, hein? Está fazendo o quê? Como assim? O que é isso? Me solta! É o Rich! Seu plano não deu certo, espertinho. Pai! Senhor Hawkins! Aí, aonde pensam que vão? É o meu filho! Nós temos negócios com ele. Se machucar ele, seu... É, nós mandamos tanto aqui que já está até perdendo a graça. Não vamos sair daqui sem o Rich. Então não vão sair. Não tem graça. Papai! Larga o cano, coroa. Vamos ter que pressionar ou você vai falar de super choque? Alguém me chamou? Eu tenho uma coisinha muito especial pra você. Vou te dar uma chinelada como se fosse uma barata. Papai! Tá me procurando? Você é uma sombra do que já foi um dia, Ebon. Ai. Você está bem, pai? Um arranhão aqui, um machucado ali. Nada que seu pai não resolva. Meu filho, me desculpe. Eu lamento muito. Puxa, agora sim. Foi tocante. O seu pai sabe onde você está, rapazinho? Será que ouvi mais uma sirene? E o dever me chama, senhor. Até mais. Centro Comunitário do Homem Livre. Filho, vá até o centro imediatamente. É muito importante. Tá bom. E aí? Tá pronto? É, eu tô livre. O concurso da cota começa em 15 minutos, cara. Valeu ter tirado o dia para levar a gente. Tudo bem. Para dizer a verdade, sempre quis ver de perto esses eventos. É demais toda aquela gente fantasiada e maquiada. Até os homens. Oh, oh! Deixa ele ter uma surpresa. Eu quero ver a cara dele. Hey,
shock to your system. Static shock! A altura? 1,08 m. Vamos botar 1,98. E esse? Eu não sei. É, varia muito. É, 40? 45? Você tem 1,98. Vamos botar 90 quilos. Acha melhor assim? Vai por mim. Tem experiência de namoro na internet. É, o que vai acontecer quando eu conhecer uma mulher? Não vou desapontá-la? Qualquer mulher que sair com um gaguinho vai ficar desapontada de qualquer jeito. Inclusive, vamos mudar seu nome. Podemos manter o Gá ou o Guinho. Mas não dá os dois. É, deixa Guinho. Deixa Gá? Quer saber? Vamos mudar os dois. Seu nome é Lorenzo Villagaray Rosa. Pronto, tudo certo. E a minha foto? Mal dá pra me ver assim. Exatamente, Lorenzo. O Show dos Looney Tunes. Episódio de hoje, O Pontinho Vermelho, versão brasileira, Delarte Rio. Já faz uma hora e ninguém clicou no meu perfil. Sabia que não devemos ter colocado uma foto. Que é, velho? Patolino me escreveu no site de namoro. Já pensou em me consultar nesses assuntos? Não vai adiantar mesmo, ninguém se interessou. Gaguinho, acho que alguém se interessou, hein? Olá, gostei do seu perfil. Puxa, obrigado por você... O que você está fazendo? Não responda até ver como é essa garota. Vovó? A vovó num site de namoro online? Isso é muito triste. Eu tô num site de namoro. Ela deve estar solitária. Eu tô solitária. É, mas ela mora numa casa enorme sozinha. Eu moro numa casa enorme sozinho, mas ela tem bichos. Preciso de um bicho. O quê? Bichos são para as pessoas que não têm esperança de achar outro adulto que dê amor. Ah, mas pensando bem, você precisa de um bicho de estimação. Meu computador. E o Lorenzo parecia um homem tão bonzinho. Eu não quero passar o resto da vida com um gato e um pássaro. Oh, Frajola! Pare de correr atrás do piu-piu. Se precisar se exercitar, por que não brinca com os brinquedos de gato que eu comprei pra você? Brinquedos do Frajola. Olha, Frajola, é um ratinho. Tá brincando comigo, né? Eu tô vendo a cordinha. Ah, e o que acha desse aqui? Só queria saber que graça tem isso. Vamos ver o que mais eu tenho aqui. Brinquedo laser para gatinhos. Uma caneta? Vamos preencher mais um cheque. Que coisa. Aonde foi? Agora está ali! Como é que foi parar ali? É como um pássaro, um rato e uma lata de atum, tudo misturado num pontinho vermelho. Te peguei, porque é meu, só meu. Eu nunca mais vou soltar você. Mas cadê? Explica aí, por que estamos fazendo isso? Porque ela é uma senhora que não tem companhia além de um gato e um pássaro. Agora ela vai ter a companhia de um pato e de um coelho. Não vejo muita diferença. Somos vizinhos, bobo. É o que nós temos que fazer. Olha! Blá, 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 blá. Tá legal, sem bajulação, vovó. Sabemos que está sozinha. Vamos fazer alguma coisa e acabar logo com isso. Passar tempo com um coelho e um pato em vez de um gato e um pássaro? Oh, pra mim faz muita diferença. Quero dizer, eu adoraria ter companhia. Eu estava saindo agora pra mergulhar. Mergulhar? Você mergulha? Todo fim de semana. Meu
mergulhar. Isso vai ser divertido. Aqui atrás está sem ar. Oh, céus! Oh, pontinho vermelho! Onde é que você está? Onde está o pontinho vermelho? Pra que é aquele passarinho? Toma isso, seu zumbi cruel! Oh, ele me pegou! Eu também peguei você! Antes de você me devorar, me concede um último desejo? Eu posso conceder. Afinal, eu sou um animal, não um monstro. Pode me passar aquilo? O quê? Essa caneta? O que é que você vai fazer? Vai escrever seu último desejo no testamento? Meu pontinho vermelho voltou! Vai lá pegar! Está ali, gatinho mau! Opa, me enganei! Está ali! Melhorou muito! Eu nem quero ele, mas eu tenho que pegar. Eu não sei exatamente por quê, mas eu preciso dele. Mamãe! O que está de errado comigo? Eu não consigo parar de pensar naquele ponto vermelho. Liquidação. Precisa de ajuda, mas que sagaz, que perspicaz, mas que eficaz. Foi o melhor curso que eu já fiz. Melhore seu vocabulário. Que situação desagradável. Eu tô ficando enjoado e ainda nem estou no barco. Chegamos! Vamos começar a mergulhar! Onde está o oceano? Mergulhar nas compras! Devíamos ter deixado o Gaguinho sair com ela. Centro de ajuda. O que você está realmente perseguindo? Deixa eu ver... Bruxa Leja. Licença provisória. Por favor, sente-se. Frajola? Pode vir por aqui, meu amor. Boa sorte. Sei lá, com tudo o que você está passando.
Mesa pra um. Ô, Rosinha, posso te dizer uma coisa? É noite de sábado, eu estou com a casa cheia. Mas você atrapalha com sua cara rosa feia. Sentado sozinho num lugar para seis, fazendo sudoku com as garotas não tem vez. Ei! Você não é o caso, mas desesperador. Mas com as garotas mude o jeito, por favor. Elas não ligam pra RPG, amigão. Me livre! Não querem nem saber de encanto ou maldição. E não fale das revistas de quadrinhos que tem. Se contar, elas não ligam e também não vem. Então não fica em casa sem sair, seu sorvete a engolir. Na poltrona da residência, só jogando paciência. Dê umas férias pra TV, vem comigo se entreter. E quem sabe até conhecer uma mulher que sua mãe não é. Seus bonecos de amigos não vá chamar. Se convença que é preciso se exercitar. Vá a festas, mostre a elas que é bonitão. E não fique em casa lendo Harry Potter, não. Curta comigo! Garotas gostam de se divertir, mas preferem que não deixe sua calça cair. Coloque sapatos que não pareçam com os seus pés. Faça permanente e saia depois das 10. Se fizer o que eu digo, não será mais um mané. Largue mão de ser um nerd e meta o pé. Curta mais e se divirta sem medo algum, pra não ser mais o esquisito da mesa pra um. Oi, Gaguinho. Desculpe o atraso. Oh, continua fazendo o que está fazendo. As suas velhas são as piores. Elas só sabem ficar sentadas vendo televisão e comendo coisas gordurosas. Você tá comendo mingau? É melhor de comer com os meus dentinhos. Pobre vovó. Ela precisa de diversão na vida. Vamos lá, Patolinho. Ai, falhou. Ai, minha coluna. Hospital. O seu consciente tem fixação no pontinho vermelho. Vamos ver o que está se passando em seu inconsciente. Você está ficando com muito sono. Quando eu estalar meus dedos, você vai ficar hipnotizado. Isso não vai funcionar. Eu quero que você se imagine em sua casa. Está no aconchego do seu lar. Me fale sobre sua infância. Mamãe!
Tudo bem, amor, está tudo esclarecido. Não é o pontinho vermelho que você quer, é a sua mamãe. Eu não vejo ela desde que ela se aposentou e foi pra Flórida. Você tem que ir visitá-la, meu querido. Como é que eu vou viajar até lá? Meu amor, não sou uma bruxa à toa. Flórida, Flórida, Flórida. É melhor eu começar a cobrar pagamento adiantado. Ah, Flórida ensolarada. E agora qual daqueles apartamentos pertence à minha... mamãe? Quem diria que morar na mesma rua que uma senhora solitária seria divertido? O que podemos fazer com a vovó hoje? Pescar em alto mar ou fazer yoga? Eu tava pensando no bom e velho futebol mesmo. Vocês dois. Tá pronta pra outro dia de diversão? Infelizmente, eu tenho outros planos. Outros planos? Somos seus únicos amigos. É que é hora da minha soneca. Sua soneca? Você vai pra cama às 16h30. Vai trocar de roupa, vovó. Vamos jogar futebol. Vocês dois estão tentando me matar? O quê? Escutem, eu sou uma senhora de 90 anos. Eu não devia andar de caiaque. E o que, que você quer fazer? Mergulhar não vale. Eu quero ficar deitadinha em alguma praia bonita. Então vamos lá, ué. Olha, vocês dois são tão gentis, mas também me dão uma canseira. Que tal o yoga? Frajola! Então você sabe onde eu moro. Que interessante, já que você nunca vem me visitar. Fecha a porta! O que você quer? Que o ar-condicionado se espalhe por toda a Flórida? Desculpe. Agora é o meu Alan. Frajola, que surpresa! Quanto tempo ficará? Enquanto a mamãe me aceitar aqui. Eu queria que você tivesse ligado. Porque eu jogo carta às 11, tenho aeróbica ao meio-dia e a Estela e eu vamos passear no shopping. Que? E eu que achava que a voz do Piu Piu era irritante. Não está percebendo? É um caso sério de negação. Hã? Você quer que o Frajola persiga você. Eu quero? Ei, eu quero! Então o que é que está esperando? Flórida, Flórida, Flórida! Vacilei de novo. Não é aquele passarinho amarelo que você perseguia? Ainda não pegou ele? Ele é mais esperto do que parece. Se você passasse menos tempo perseguindo esse pássaro, você teria feito alguma coisa boa na sua vida, é? Por que, que não tá casado? Cadê os meus netinhos? E o que houve com seus dentes? Estão arrasados! Você não está usando aparelhos, tá? Olha ela falando. Eu queria tanto voltar pra casa da vovó e perseguir aquele pontinho vermelho. Aquele aparelho me custou uma fortuna. E tudo que o dentista disse foi: se ele usar o aparelho, ele vai ter dentes perfeitos. E você usou o aparelho? Quem precisa de pontinho vermelho se eu tenho um passarinho amarelo? Agora, com licença, está na hora de voltar pra casa. Ah, assim está muito melhor. Mas tem alguma coisa faltando. Oh, Frajola! Vovó! E o Piu Piu? Sabem de uma coisa? Eu adoro ficar com meu gato e meu passarinho. É bem melhor do que ficar com um pato e um coelho. A vovó está perdendo. Papaléguas e Coyote em Feche Sua Armadilha. Armadilha Acme.
Você não está entendendo. Você é meu bichinho. Sou eu que te dou comida. Eu não sou sua comida. Está me ouvindo? Olá! Cobra malvada! Direção de dublagem, Manolo Rei. Com as vozes de Márcio Simões, Alexandre Moreno, Manolo Rei, Lina Rossano, Silvia Salucci, Carla Pompilho, Marcelo Garcia, Mariângela Cantu, Pamela Rodrigues, Fabiana Veiro, Duda Espinosa e Malta Júnior. O show acabou! Posso mudar de faixa? Já tá livre? Eu não sei. Lá vou eu. Não devia. Ah, por que o sujeito ficou no meu ponto cego? Todos ficam no seu ponto cego. Esse carro é cheio de pontos cegos. Não é um carro simples, é um carro alegórico. Agora eu posso ir? Não sei não, eu só tô vendo um pé gigante. Não é um pé gigante. É uma nadadeira gigante. É agora, eu estou indo. Legal. Agora vamos ter que lavar o carro. Não, eu vou ficar por aqui mesmo. Você ficou maluco? Estamos parados numa estrada. É perigoso. É menos perigoso do que você nessa coisa. Você que sabe. Eu posso ir? Vou assim mesmo. O Show dos Looney Tunes. Lava Jato. Episódio de hoje. O Iate. Versão brasileira. Delarte Rio. Olha, aí veio o nosso carro. Aquele é um carro alegórico? Não é um simples carro alegórico. É o meu carro alegórico. Ele é feito de papel machê? Papier machê, sim. O que acontece quando fica molhado? Vai ficar molhado? Super lavagem. Super lavagem. Ha ha ha.
quero socorros. Deixa eu ver seu olho. Já sobrou isso. Meu lindo carro alegórico já era. E nós nunca chegamos a desfilar. Tá tudo bem com você? Tá tudo bem. Só precisa de um tempo. Já tem tempo demais. Patolino? Pernalonga! Eu sabia! Eu sabia que você viria me dando uma força! Sabia que se ficasse aqui trancado, chorando bem alto, você faria outro carro alegórico pra mim! Não foi fácil! Teve dias em que eu quase desisti até quis sair do meu quarto tomar um banho, mas eu resisti firme! Eu fiquei no meu quarto e eu chorei bem alto, porque eu sabia que você precisava desse tempo e dessa motivação! Eu estava certo! Muito obrigado, meu irmão! Onde é que está? Cadê meu lindo e novo carro alegórico? Eu não fiz um carro alegórico. Eu tô bem. Tô decepcionado, mas tô bem. Por que você não dirige um carro normal? Carros normais são pra pessoas normais. Eu não sou normal. Nisso eu concordo. Você é meu melhor amigo. Você me conhece melhor do que ninguém. Você sabe que eu sou uma pessoa horrível. É por isso que eu tenho que dirigir um carro alegórico. Pra distrair o resto do mundo do horror que eu sou. Você precisa de uma coisa melhor do que um carro alegórico. Melhor do que um carro alegórico? Melhor do que um carro alegórico. Eu vou levar. Iates. Desde que eu perdi meu carro alegórico, eu sentia que nenhum veículo expressava tão bem a minha essência. Quanto custa? 375 mil. Dólares? Sim. Dólares americanos? Eu não vou te dar 375 mil dólares para comprar um iate. Mas você é meu melhor amigo. E os melhores amigos fazem isso. Fazem não, bobo. Tudo bem. Você vai me dar 375 mil dólares que eu vou doar para a instituição de caridade que eu escolher? Patolino, ninguém vai te dar 375 mil dólares. Mas é claro que eu vou te dar 375 mil. Eu sabia que podia contar com você, Gaguinho. Pobrezinho. Eu nem sabia que estava doente. Quando é a operação? Hoje à noite. Vamos resolver isso logo. Por que não pediu dinheiro ao Pernalonga? Porque você é meu melhor amigo. Eu sei que posso pedir qualquer coisa a você. Assim como você sabe que pode me pedir qualquer coisa. Acende um abajur pra mim. Eu não tô vendo a combinação. Acende você. Aqui está. Aqui só tem 350 mil dólares. Ah, é tudo que eu tenho. Gaguinho, você está tornando as coisas mais difíceis para mim. Você acha que eu gosto de pedir dinheiro ao meu melhor amigo? Imagina como isso é difícil para mim, como isso é esquisito. O que é isso, hein? No fundo do cofre. Um relógio de ouro? Esse relógio era do meu tataravô. Gaguinho primeiro? Tem um nome nele? Isso não deve ter valor nenhum. Tem que ser uma coisa mais valiosa. Me dá seu cartão. Eu vou precisar de dinheiro. Gaguinho, eu não posso ficar discutindo com você. A cirurgia é daqui a 10 minutos. Tem razão. Toma o cartão.
Toma o cartão o quê? Toma o cartão, por favor. Alô, eu posso te fazer um favor. Vou aceitar o cartão. Esse casaquinho é de lã? Tá legal, vou levar o casaco. Posso conseguir uma graninha nisso. Fica bom, lá. Espera aí. Como é que eu vou viver agora? Eu sou livre! Eu nunca me senti tão vivo! Pro alto mar! O vento no meu cabelo! O sol na minha pele! Eu sou um marinheiro! Eu vou pelejar! Que sensação maravilhosa! Gaguinho, o que você tá fazendo? Tô comendo lixo. Você sempre fez isso ou você começou a fazer agora? Vovô, você vai comer isso? Eu tentei te ligar, mas o seu telefone tá desligado. Por que tá tão escuro assim? E frio? Eu não paguei as contas. Por que não? Dei todo o meu dinheiro pro Patolino. Por que você deu todo o seu dinheiro pro Patolino? Pro transplante de rim dele. Você sabe como ele tá agora? Vamos descobrir. Devia ter comprado um iate com o dinheiro do Gaguinho há mais tempo. Barco bonito. Uma maravilha, não é? Rainha do Oceano. Foi esse nome que eu dei. O nome à altura da sucessora do meu carro alegórico. Que, a propósito, também tinha o nome de Rainha do Oceano. Como é que tá o rim? O rim? Eu já disse isso pro Gaguinho pra me dar o dinheiro pro iate. Camarão bom. Você gosta, eu gosto. Bons chocolates você adora. Queijos finos você devora. Isso pode ser resolvido com um fundi que leva os dois. Eu gosto dessa, você daquela. Damos vasos iguais pra elas e aprendemos uma coisa bela. E essas plantas são amigas. Você é vermelho, eu azul. Nos gostamos pra chuchu. Não tem problema algum. Somos melhores amigos. Sim, melhores amigos. Eu com você, você comigo. Mesmo no mar cheio de perigos, somos amigos. Às vezes discordamos, mas nosso que nós monitoramos e a energia realinhamos. Somos amigos. La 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 li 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 la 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 li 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 li. Vamos dançar break? Sim, primeiro você. Ah, não, eu insisto, você dança muito melhor. Quanta lisonja. Não foi nada. Só que o break já acabou. Tudo bem. Você gosta de exercício? Eu adoro esse meu ofício. Não tem nada melhor do que isso. Sendo melhores amigos. Você de cinza e eu de bege. Mas que sorte tem o cinza. Que uma combinação incrível de cinza com bege. Você gosta de botinhas? Eu adoro essas roupinhas. Eu na tua, você na minha. Somos melhores amigos. Você vermelho, eu azul. Nos gostamos pra chuchu. Não tem problema algum. Somos melhores amigos. La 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 la. Melhores amigos. Esse é um abajur Tiffany. Que você comprou com meu dinheiro. Ai. Por que você mentiu pra mim?
Ah, me desculpe. Se eu dissesse pra que era o dinheiro, você não ia me dar. E eu não ia dar mesmo. Viu como eu estava certo? Por que que eu sou o vilão da história? Tá, já cansei de comer. Ah, só mais umzinho. Chega, podem parar. Vamos fazer o seguinte. Patolino, você vai vender um iate e vai devolver o dinheiro pro Gaguinho. Ficou maluco? Eu já perdi meu carro alegórico. Eu não vou perder meu iate. Então você vai perder um grande amigo. É, mas é melhor do que perder um iate. Ah, pessoal? Cadê o cais? Isso é impossível. Eu dei um nó perfeito ali, outro nó perfeito ali, um nó duplo bem ali, um nó simples, mas elegante ali, e mais um nó aqui, ó. Aham. E qual foi o nó que você deu no cais? Vamos fazer! Estamos perdidos no meio do oceano! Ai, ai, eu sabia que ia morrer desse jeito! Calma, nada de pânico! Vamos levantar a vela e voltar velejando! Cadê a vela? Eu não comprei! Como é que é? Eu não tinha mais dinheiro! Eu tive que escolher entre a vela e essa banheira! O único culpado aqui é o Gaguinho! E eu te dei todo o dinheiro que eu tinha. Eu tô arruinado pra sempre. O fato de você não ter sucesso financeiro não é culpa minha. Que foi? A culpa é minha? A culpa é dele, não é? Vamos chamar a guarda costeira pelo rádio. Não tem rádio. O quê? Não tinha mais dinheiro pra isso. Depois eu comprei a segunda banheira. Eu tive uma ideia. Vamos todos tomar um bom banho quente na banheira. Vamos relaxar. E assim poderemos pensar numa solução para o nosso problema. Eu fico com a maior, vocês dois ficam com a outra. Eu acabei de pensar numa solução. O Gaguinho vai voltar nadando e buscar ajuda. Pode ir, Gaguinho. Peraí, papara. O que você vai fazer, papara? Ninguém vai sair daqui nadando. Vamos voltar velejando. Onde conseguiu a vela? Usei os seus lençóis. São lençóis de algodão egípcio, são muito caros. Você sabe quanto custam esses lençóis? Mais do que coletes salva-vidas. É por isso que não tem coletes salva-vidas a bordo. Coletes são só para bobões. Ele desmaiou. O que vamos fazer? Psst, Gaguinho, me chamar. Não, papo. Tem ordens para não soltar você. Olha, Gaguinho, agora que estamos aqui no meio do oceano, eu comecei a reavaliar algumas coisas. Agora eu entendo que não é o dinheiro nem as coisas que importam. São os amigos, os melhores amigos. E você, Gaguinho, você é meu melhor amigo. Tá falando sério? Alguma vez eu já menti pra você? Já sim. Você me mentiu sobre o transplante de rim. É coisa do passado. Por favor, agora me desamarra pra eu poder dar um abraço no meu melhor amigo. Você não vai se arrepender. Ai, você vai nadar e buscar ajuda. Ai! Gaguinho! Eu fiquei sozinho agora. O iate ficou só pra mim. Estou preso no meio do oceano. Sem colete salva-vidas. E também não sei velejar. Isso aqui vai comigo. Nunca toquei em nada tão macio.
ter comprado colete salva-vidas. Foi só um sonho? Foi tudo um sonho. Isso explica porque eu fui uma pessoa horrível e fiz aquelas coisas horríveis. Não foi sonho. Você é uma pessoa horrível e você fez aquelas coisas horríveis. E o que aconteceu? Você foi resgatado por um navio que passava por lá, quase se afogou com os lençóis caros. Mas e a rainha do oceano? O iate não está inteiro? Tá, trouxeram o iate de volta. Ah, ainda bem, puxa vida. São as coisas realmente que importam. Isso prova tudo. Nós vendemos para devolver o dinheiro do gaguinho. Tem uma notícia boa e uma ruim. A notícia boa é que não teve complicações após o afogamento. A notícia ruim é que fizemos uns exames e o senhor vai precisar fazer um transplante de rim. Que ironia. Quanto custa esse transplante? Eu não sei, uns 375 mil. Mas o senhor deve ter plano de saúde, é claro. É, eu posso não ter plano de saúde, mas tenho dois grandes amigos. Não é? Pernalonga e Gaguinho. Tô vendo que decidiu reconstruir o seu carro alegórico. É, eu não podia pedir isso ao meu melhor amigo depois que você pagou o meu transplante de rim. Foi nada, não. Pena que não fizeram um transplante de cérebro também. Eu não vou esquecer isso. Foi um grande gesto de generosidade. E eu vou ser eternamente grato. Ah, Patolino, posso descansar? Eu ainda não me sinto bem desde a cirurgia. Ah, já vai começar. Quantas vezes você vai jogar na minha cara que doou um rim para mim? Você já tem o outro rim, não é? Já doei para outro amigo. Direção de dublagem, Manolo Reis. Com as vozes de Márcio Simões, Alexandre Moreno, Manolo Reis, Marcelo Garcia, Renan Freitas, Rodrigo Antas, Marcelo Torrião, Sérgio Sterra, Alfredo Martins, Duda Espinosa, Leonardo Serrano, Júlio Monjardim, Cristiane Monteiro, Yara Rissa, Márcia Morelli, Paulo Bernardo, Mário Tupinambá, Guto Nejaim, Fernando Mendonça, Marcelo Matos, Ricardo Teles, Dário de Castro, Jorge Vasconcelos e Malta Júnior. Quer comprar um relógio?